Então, galera do Jogos Breves, hoje vai fazer um desafio de pênalti, como se fosse Copa do Mundo. 5 pra cada. Eu e o Miguel, do Miguel Gameplay BR. Seu pé ser, tá bem legal, e né? E vai ser alternado, beleza? Seu pé. Vamos começar. Só apareceu seu pé, mas tá bom. Não, não, não. Óbvio que tem problema. Então, galera, vamos pros pênaltis. Primeiro do Miguel. Vai. Ah, não. Caramba! Nossa senhora, meu. Letra? Pode ir. A de letra não dá certo. Que lixo que tem, meu Deus. Tá fora. Só imaginar as camisas ali, ó. Imaginei. Agora, mete lá, se for. Lá vai o Miguel para a cobrança. Lá vai ele tenso. Ele olhou pra bola. Tá fora. Terceiro chute, galera. Buscou. Foi fora. Caramba! Mas isso aqui vai entrar. Por quê? Porque eu confio em mim. E porque eu vou bater de letra também, porque eu quero zoar o Miguel. Gol! Golaço, hein? Nossa! Ai, parabéns. Meu pé! Meu Deus! Ah, eu bati de pé de... E galera, mais uma vez eu ganhei. Deixa eu tentar fazer um chute sem fazer de letra, porque eu fiz de letra, mas não, não. O último chute do Miguel não valeu, ele tá chorando. Eu tô em erro. Não foi defesado. Espera o rebote, não vai. Vai! Rebote! Rebote! Então vai. Rebote! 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 Ele vai pro rebote. Fora, tô nem aí. Aqui não tem fora. Aqui ainda tem rebote. Não tem rebote. Ele ligador. Ele chutou. Nossa. Ainda tem um rebote. Ele vai. Ele chutou. Só que não. Chegou aqui. Chutou agora. Galera, empatei 1-1. Mentira, ele ganhou, infelizmente. Bom. Falou. Cara com medo, né? Eu tô com medo. Olha.